Oi pessoal, tudo bem com vocês? Já se inscreveram no meu canal, Tatuzinho por aí? Vão lá, se inscrevam, dê likes e também apertem o sininho, tá bom? Olha só gente, hoje eu tô aqui no setor militar urbano, que é a sede do Exército Brasileiro, bem em frente ali à Concha, sede do quartel, né, do Exército Brasileiro. E aqui tem um local que poucos brasilienses, e até mesmo às vezes turistas, não conhecem. É a Praça dos Cristais. Essa praça aqui, ela foi inaugurada em 1970, foi projetada pelo arquiteto e urbanista Roberto Burle Marx. E olha só interessante, ela tem um formato de triângulo. E sabe por que essa praça foi erguida, construída? Por conta de que o arquiteto e urbanista, ele fez uma visita à cidade goiana de Cristalina, que fica a pouco mais de 100 quilômetros da capital federal. Lá todo mundo sabe que Cristalina é a terra dos cristais. Encantado com os cristais, Roberto Burle Marx, ele fez aqui, ele projetou para que pudessem ser erguidos no espelho d'água diversos cristais, né, de concreto. Tá vendo ali? Olha só a quantidade no espelho d'água. Além dos cristais, que faz alusão aí à cidade de Cristalina, do interior de Goiás, Roberto Burle Marx também, ele trouxe várias espécies de plantas, não só do Cerrado, aqui para a Praça dos Cristais. Hoje é um local, um cartão postal da capital federal. Então, para quem não conhece a Praça dos Cristais, nesses 60 anos de Brasília, essa praça que foi inaugurada em 70, venha para cá. É um lugar simplesmente encantador e faz parte dos 60 anos da capital.